Vem comigo que é hora do WhatsApp 991111443. O recado aparece ali. Ligeiro, Jairão, cadê? Boa tarde, Nico. Seu programa é nota mil. Melhor apresentador está servido? Claro que sim! Meu nome é Aline do Bairro Esperança. Ei, Aline, aí eu morro, hein? É nesse prato que eu me afogo. Boa tarde, Nico. Nós somos fãs de você. Que bom. Manda um abraço pra Dona Luz. A Dona Luz aí. Eu olho ela. Ela tá esperando sua visita. Sua Valquíria, a cuidadora dela. Manda um abraço pra todos os conjuntos. Sim, seu programa é nota mil. Em breve, Valquíria. Vou aí. Dá um beijo na Dona Lourdes. Me espera, Dona Lourdes. Não me abandone. Boa tarde, Nico e toda a equipe. Olha nós aqui de novo. De novo. Elaine do Carapina. Tô passando aqui pra desejar uma terça-feira abençoada pra todos nós. E dizer que estou aqui na espera da dancinha. Uai, mas tem quarta e quinta ainda, dancinha só na sexta. Adoro ver a sua animação tentando fazer do jornal mais tranquilo. Apesar que estamos passando por um momento muito violento. Fazer o quê, né? Que papai do céu ilumine o seu caminho sempre. Um abraço a toda a equipe do BG. Vocês são nota mil! Elaine é lá do nosso Carapina, Lamonier. Almocei com a minha mãe lá domingo. Com a minha mãe não, com a minha irmã Raquel, né? Que era aniversário dela. Boa tarde, Nico. Aqui é o Bolo. Não, aqui é a Adriene de Teoflotone. Boa tarde a todos os telespectadores do BG. Aê! Que é isso aí? Aê! Aê! Manda um abraço pro meu pessoal lá da Secretaria de Saúde e do Hospital Raimundo Gobira. Trabalho lá, estou de férias. Hã? Trabalho lá, estou de férias. Hã? Trabalha ou tá de férias? Trabalha e tá de férias. Em gozo de férias. Mando esse bolo pra vocês. Mandou onde? Não chegou? Forte abraço pra todos vocês aí também. Obrigado, de nada. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pro meu filho Douglas Henrique, que fez 22 anos, domingo. Papai da Sofia Emanuele. Olha só, provavelmente lá no hospital vendo ela recém-nascida, né? E manda um abraço pra minha mãe Carmen, que fez 78 anos sábado. Ela ama você. Dona Carmen, eu também amo a senhora. Não me abandona não, hein? Eu vou conhecer esse neném aí. Próxima! Olá, Nico. Sou Eliane de Ipatinga. Manda um abraço aí pra nós. Mando um abraço pra Eliane de Ipatinga e pra todo mundo de Ipatinga. Vou mandar um balanço lá, Monier. Balança aí, Ipatinga. Estamos ligadinhos aqui. Queremos ver você dançar. Mas hoje não pode, é só dia de sexta, hoje é terça ainda. Já foi, passou, próxima. Você tem que cantar, Lamonier. Boa tarde, Nico, aqui é a Lorena do Figueira. Ô, Lorena, manda um parabéns pro meu filho Davi. Hoje ele faz 11 anos, ele é bênção na nossa vida. Só pelo nome, né, já é fera, derrubou o gigante. Parabéns, filho, te amo muito. E olha o cenário. Lá na Pedra Negra, lá perto da rampa, lá, Moniel. É ali que eu não tenho coragem de saltar. Deus é mais. Boa tarde, Nico. Meu nome é Carlos. Fala, Carlos. Eu moro no bairro Canaã, em Patinga. Canaã tem amigos aí, ó. Manda um abraço pra minha esposa maravilhosa, Vanessa, e meu filho, Carlos. Esse programa é nota mil. Você e sua equipe são nota 10 mil. Um beijo pros meninos, os catadores de lixo aí, ó. A turma da coleta aqui em Valadares. Tava indo lá pra Santo Antônio do Porto. E o caminhão cortando na alta lá, é, recolhendo lixo até no distrito. Um beijo pra eles. Boa tarde, Nico. Aqui é o Romildo de Minas Gerais. Fala, Romildo. Gostaria que mandasse um abraço aí. Gosto muito do seu programa. Onde é que você tá em Minas Gerais, Romildo? Ah, tem 853 municípios em Minas. Aí tem 158 na nossa área. Vão, Jairão, que a Camila mandou correr. Camila pediu pra ler mensagem correndo, Lamonier. Boa tarde, Nicomedes. Meu nome é Edmilson. Quero parabenizar você e sua equipe. Você, seu nota mil. Manda um beijo pra minha esposa Maria José. Tô lendo correndo, tá, Camila? Eu moro em Ouro Verde de Minas. Qualquer dia você vem aqui fazer uma visita e almoçar conosco. Toda hora. Será uma honra. Obrigado pelo seu programa. Não perca um só dia. Deus abençoe sua vida e de sua família e equipe. É a Maria José, lá de Ouro Verde de Minas. É, eu tô lendo a mensagem que a editora mandou ler correndo. É, aí sim, hein?